O Começo. Ui, é isso aí, eu sou demais. Chegou na hora desta vez, Fiona, mas quebrou três regras. Não pode andar de patins na escola e nem comer na classe. São só duas. Sujar, três. Desculpe, senhora Moynihan. Tá bem, já chega. Amanhã faremos a excursão de estudos na praia. E não se esqueça das autorizações. Ontem comentamos a respeito dos animais que, ao invés de viverem sozinhos, sobrevivem melhor em grupos ou em colônias. Vocês podem achá-los interesseiros, mas alguns seres, como as formigas, se sacrificam para o bem da colônia. Já os lobos se colocam instintivamente entre seus filhotes e uma ameaça. São características vitais para a sobrevivência de várias espécies, algo que serve de lição para nós. Acho que vai gostar de trabalhar na Raptor Time, Peter. Obrigado, Sr. Veloci. Com toda certeza. Mas que lugar é esse? É o local do meu verdadeiro trabalho. Essas nanomáquinas que você criou vão me ajudar a acelerar o processo de aperfeiçoamento experimental do DNA, que eu pretendo usar para reconstruir geneticamente todas as formas de vida e transformá-las de volta no que deveriam continuar sendo, por direito, dinossauros. É impossível? Será? Bom, Peter, quer se juntar a mim e fazer parte da espécie dominante? Ou vai ficar com os humanos e entrar em extinção? Entrei no negócio para nadar com os tubarões e não ser devorado por eles. Eu tô nessa. Bem-vindo ao time. Muito bem, vamos nos dividir nos grupos de sempre. Vocês têm 2 horas para identificar o máximo de espécies que puderem. E lembrem-se, trabalho em grupo rende muito mais em bem menos tempo. Grupo uma ova. Eu tô aqui para ver as criaturas legais e não para ser elogiado pela cooperação. Legal, vamos em frente. Fiona, Buzz e Caruso encontrem eles. Roger, você os identifica. E eu anoto tudo, tá bom? Qual é, pessoal? Alguém escutou o que eu disse? Não mesmo. Buzz, me ajuda, vai. Cai na real, se vira. Se eu não estivesse preso nessa classe, eu nem falaria com uma espécie como você. Ah, beleza, já dei um jeito. Surfei na internet ontem à noite e fiz uma lista das criaturas marinhas. Isso é um menu de sushi. Sushi, espécies de peixe, qual a diferença? Por falar em espécies, logo logo seremos um fracasso biológico se não trabalharmos em equipe. Fale por si, eu já agi pensando no grupo. E por falar em agir... Essa não. Oh, para de babar na minha jaqueta nova, seu vira-lata! Oh, volta aqui! Oh! Volta, vira-lata! Ô, Pulguento, você largou minha jaqueta! O que importa a droga da sua jaqueta? O coitado tá em apuros! Temos que salvá-lo! Os cães não fazem parte dos estudos, Fiona. Oh, odeio quando entra areia na minha cueca. Deixa pra lá, eu mesma dou um jeito. Vamos lá, galera, temos que ajudar! Vai lá salvar o vira-lata também, é? Não, vou salvar minha jaqueta. Tudo bem. O último a chegar é um ovo podre. É você, cabeça de ovo. Oh, não! Para! Todos pra dentro da água! Ah!
Vem, garoto, te peguei. Valeu. Tubarão! Socorro! Tubarão! Tubarão! Ih, cara, sua jaqueta já era. Me dá aqui. Pensei ter deixado claro, não era pra ninguém entrar na água. Ah, foi ideia da Fiona. É, pra salvar o cachorro. Bom, acho que trabalhar em grupo pra salvar uma criatura como essa em perigo é uma desculpa aceitável. Agora de volta ao trabalho. Dois, 83. Pro chuveiro, Max. Caruso, substituição. Mas... Depressa, fora daqui, vai. Meu jovem, caso não tenha percebido, estamos numa biblioteca. Desculpe. O quê? Essa não. Primeiro aquele vira-lata idiota destrói a minha jaqueta. Agora olha como esse paletó novo voltou da lavanderia. Parar de desperdiçar a vida com esse videogame ridículo. Tá, já tô acabando, mãe. Sabem por que todos falharam na excursão? Porque temporada de camarão não é uma espécie? Não, porque não trabalharam em grupo. Eram apenas cinco. Sei o que estão escondendo. Não estamos escondendo nada, não é, galera? Não. Nadinha de nada. Eu vi as suas garras, Max, e também a sua cauda, Fiona. Você tem cauda? A única coisa que eu tenho são esses braços moles. São asas de pteranodonte. E você tem placas ósseas de estegossauro. Que nada, é só uma pequena alergia, não é? Antes fosse apenas isso, mas na verdade todos vocês foram infectados com o DNA virulento de dinossauro. Como sabe disso? E quem é você? Eu já imaginava como seria a sua reação. Agora vamos dar as mãos. E telepaticamente podemos enxergar juntos. Há 65 milhões de anos, um asteroide atingiu a Terra, destruindo todos os dinossauros. Exceto dois Velociraptors. Com o tempo, seus genes sofreram mutações e eles aprenderam a adaptar suas formas. Você é um Velociraptor, é um carnívoro muito violento. Já evoluí além disso faz tempo, o que não é o caso de outro Raptor. Ele se tornou Victor Veloci. Mas como pode ser? O cara é um grande empresário. É, ele é o dono daquela empresa de biogenética em Boston. A Raptordyne. Como dominaram a Terra durante centenas de milhões de anos, por muito mais tempo do que a curta história do homem, o Victor acredita que os dinossauros sejam superiores. E no que você acredita? Que os humanos passaram a dominar, porque a razão e o amor venceram a força bruta. Por isso, eu não me dou mais com o Veloci faz tempo. Mas agora o aquecimento global e a tecnologia moderna permitiram ao Veloci melhorar sua substância primordial, a ponto de poder transformar DNA humano e animal em dinossauros. Somos dinossauros? Cara, isso é muito legal! Mas eu não quero ser um dinossauro. Eu quero ser jogador de futebol. Isso é muito mais importante do que os seus desejos pessoais. Trata-se de salvar o mundo. A senhora pode nos curar?
Posso. Não! O Buzz está certo. Nós temos que trabalhar em equipe e deter o Victor Veloce. Como vão detê-lo? Vocês não conseguem nem fazer no projeto juntos. Que tal nossos dinossauros fazerem um test drive? Pois eu quero a cura. Eu quero ser um grande herói de videogame. Vamos experimentar. Basta! Laboratório. Não posso arcar com tecnologia como Veloz, mas estou monitorando suas atividades para interferir sempre que possível. Isso tudo é ótimo, mas podemos começar logo? Claro. Este é o resfriador de DNA. Ah! Não vai doer. O nitrogênio força o DNA mutante a sair à superfície em busca de calor. Este é o degenerador. Ele suga o DNA congelado para estocar em segurança. Nossa. Já terminou? Feito. Obrigado. Vem, Fiona. Vamos nessa. Vai. Achei que estávamos curados. Eu também. Não. Entrada de informação 13 Alpha. Radares via satélite localizaram um megalodonte mutante com cerca de 10 metros de comprimento. De alguma forma, os nucleotídeos do DNA se fundiram por contaminação gama. O DNA de vocês é diferente de todos que vi nos mutantes experimentais do Veloce. Algo os contaminou. Lamento não poder curar vocês. O quê? Como é que eu vou viver assim, me transformando sempre num dinossauro? Tudo vai ficar bem, Max. Como? Vou ensiná-lo a controlar suas novas habilidades para vocês se tornarem dinossauros quando quiserem. Aqui é do Sea Spirit chamando o farol de Kittery. Ou temos uma nova espécie de baleia no porto de Kittery, ou o monstro do Lago Ness se perdeu. Deve ser apenas uma jubarte, Ollie. Mas me chame de novo se vir alguma sereia. Pode deixar. É um megalodonte mutante. E tá indo pra Marina. Senhora Moynihan, tem que deter essa coisa. Não consigo sozinha, e nem vocês. Mas se vocês cinco pensarem além de vocês mesmos, quem sabe conseguiremos detê-lo juntos. Esse monstro de volta para a Era Jurássica! Não, não é mais monstro do que vocês. É apenas um animal selvagem tentando sobreviver. Vocês têm que salvá-lo e não prejudicá-lo. E como a gente faz isso? Com isso. O resfriador de DNA e o degenerador. Fiona, pega o resfriador. Enquanto os genes desse megalodonte mutante não estiverem contaminados como o de vocês, isso resolve. Eu fico com o degenerador. Me empresta quando você terminar. Meu quarto tá uma bagunça. Vou acompanhá-los pelo radar e farei o possível para atrapalhar o Veloz. Leve um dino hidrofólio. Boa sorte. Peixe mutante grande o bastante para nos engolir de uma só vez, bem na frente.
Assim que ele mostrar a boca, você resfria e eu sugo. Que beleza, pessoal. Temos que agir em conjunto. Fiona, você é do time de natação da faculdade. Está a fim de mergulhar atrás do resfriador? Sem problema. Buzz, pega o degenerador. O Caruso, o Lodge e eu vamos encurralar o mutante. Vai, Dino! Que maravilha, um espinossauro de formação perfeita no porto pode ser resultado do meu DNA experimental. Ou então... Eu vou acertá-lo com um tiro de canhão. Mas não é pra machucar ele, hein? Confia em mim. Vai, Dino! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Vamos pegar a rede. E agora? Transformação no 3. 1, 2, 3. Então vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou... Vai, Dino! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Será que vou ter que te salvar de novo? Parece que não. Eu sabia. Jogar videogame não é perda de tempo. Você bobeou, dançou. Viram só como eu enganei aquele monstro monstruoso? Você? Mas e eu? Peraí, e que tal todos nós? O Max tem razão. Vocês fizeram aquele tubarão voltar ao seu estado natural sem que vocês ou ele saíssem feridos, porque finalmente trabalharam em equipe. Estou orgulhosa de todos. Muito obrigado. Não teríamos conseguido sem você. Você é o cara. A mulher... E em Kittery, ontem à noite, vários moradores desesperados informaram ter visto dinossauros na marina. Mas as autoridades esclareceram que era o dinossauro da promoção de pneus do Tony Fire. Olha aí, é só um balão gigante. Pensando bem, Caruso, eles não estão muito longe da verdade. Você está cheio de ar quente. Não vai demorar para eu ficar sabendo de todos os detalhes dos meus novos amigos dinossauros. Potencial de crescimento. Não acredito que o mutante enorme não passava de um porco-espinho. Eu nem sabia que tinha porco-espinho no estado do Maine. E aí? Me conta como é que foi.
O disparador fica emperrando o lançador de rede, mas não esquenta, eu conserto. Eu falei pra você que era só um protótipo, mas pelo menos funcionou, não é? Ah, claro, é. Como eu disse, eu dou um jeito. O degenerador entupia o tempo todo. Eu tive que usar o reserva aqui. E qual o problema com o seu? Oh, relaxa aí, capitão. O meu funcionou bem. Mas já que perguntou, não tem um jeito de tornar esse aqui, sei lá, um pouco mais estiloso? Como quiser. Como quiser! Como todos quiserem! Calma, Roger. Acabamos de voltar de uma missão. Eu participo das missões também, mas depois não fico aí parado assistindo as novelas. Do que você está falando? Eu não assisto novela nenhuma. Eu assisto, gente. Que foi? Alguns personagens são bons. Olá! Só preciso de um pouquinho de consideração. Ó, é o seguinte. Dá pra gente coisa que funcione que eu te trago um balão. Quem puxou o rabo pré-histórico dele? Ah, sei lá. A gente só fez algumas críticas construtivas. Conselho escolar pro garoto mais inteligente? Ah, foi coisa pequena. Finalmente, mais um passo no processo de devolver este mundo aos dinossauros. Apesar dos humanos e seus desmatamentos, achei um jeito de fornecer uma dieta adequada à minha espécie. Para começar, planta rastejante do período Triássico. Só falta achar o local certo para testes. Sem coração, maltrataram os meus bebezinhos. Foi isso. Eles deviam aprender a tratar melhor os protótipos delicados. Não é, Rump? Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos. Foi há 60 milhões de anos. Foi! Foi há 70 milhões de anos. Foi! Rump! Vai, Dino! Você também não. Volta aqui! Rump! Daqui! Solta isso! Daqui! Me ajudem! Me ajudem aqui! Eu aposto no cachorro. Ah, não sei não. Roger parecia bem decidido. Com o Rump ninguém pode. Ele tem aquela pegada Dino. Era disso que eu tava falando. Obrigado, pessoal. É, eu me enganei. O Roger tem uma pegada melhor. Parece que aprendeu com o Rump, Roger. Ai, droga. Por que eu ligo pra isso? Afinal de contas, por quê? Aonde você vai? Jogar futebol americano com os amigos. Eu sempre quis experimentar. Posso ir também? Claro, por que não? Alguém viu Roger? Deve estar chorando em cima de uma placa de Petri. O sistema captou alguma coisa grande. Preciso que alguém verifique. Vai! Vou pegar! Chão 1, Roger 0. Bela pegada. As leituras indicam alguma coisa enorme, mas eu não tô vendo nada. O que acha daquilo? Sem chance. Esse carinha não pode causar esse tipo de leitura. Ah, beleza. É assim que você cuida do material, Roger. Pega essa! É minha! É minha! Ei! Mandaram bem, caras. Mais sorte na próxima.
De quanto tempo vocês acham que o Roger vai precisar quando eu embrulhar ele nisso aqui? Eu não entendo como esse pequeno sei lá o que pode causar uma leitura desse tipo. Por falar nisso, olha só o nosso amiguinho aí. Resfria! Tira ele de mim! Tira, gente! Você gritou com muita coragem. Ele já foi, né? Por favor, digam que já. Peraí, dinossauros não tem pulga, tem, pessoal? O pior é que tem, cara. Das grandes. E acho que são até carnívoras. E, pessoal, essas plantas já estavam aqui? Tenho que lavar o cabelo. Isso é muito nojento. Eu não quero saber de pulgas dino gigantes e carnívoras. Minúsculo fugiu. E foi aí que nós achamos isto. Estava crescendo tão depressa, é incrível. Os planos de Veloci estão ficando mais perigosos. Cultivar plantas de 200 milhões de anos atrás só pode ter péssimas consequências. É muito legal poder ver o seu lado atlético e não só o seu lado de cobaia, Roger. Eu adoro fazer aparelhos novos, mas toda a diversão vai por água abaixo quando as pessoas começam a criticar. O Roger ainda não apareceu? Deve ter entrado pro programa de proteção a testemunhas depois de fornecer aparelhos ruins. Ele trabalha dia e noite para fornecer os aparelhos e a engenhosidade dele pode ser a nossa única chance de deter o Veloci. Mas quem é que vai deter essas pulgas, Dino? Será que não está exagerando um pouquinho? Vai ver que confio em você porque sabem que podem contar com você. E por isso, tudo bem. Bom, nenhum sinal do Roger. Eu tô com um mau pressentimento que está crescendo mais rápido que essas plantas. Tá preocupada com essas trepadeiras? Tá bom, eu acho que você pode ter razão! A pizza tava maravilhosa. Nossa! Ai, caramba! Temos que ajudá-la. A prefeitura não deveria cuidar dessas ervas daninhas. Prontinho, senhora. Obrigada, meus jovens. Hora de virar, Dino! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos. Foi! Foi há 60 milhões de anos. Foi! Foi há 70 milhões de anos. Foi! Vai, Dino! Vai, Dino! Vai, Dino! Vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou do Esquadrão Dino, eu sou! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Bem melhor! É isso aí! É assim que se trata a erva daninha! A minha primeira viagem pro buffet de saladas e o prato principal sou eu. Temos que ir pra cidade. Essas plantas podem estar em toda parte. Pra cima, pra cima. E vocês sabem o resto.
Sei que não devíamos fazer isso em público, mas... Vai, Dino! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Foi há 70 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Eu sou! Eu sou! Eu sou! Do Esquadrão Dino! Eu sou! Eu sou! Eu sou! Do Esquadrão Dino! Eu sou! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Ei! Era pra virarmos Dino em público? É o que diz o garoto Pterodáctil. Não adianta! Tem um plano B, Roger? Tenho. Voltar pro farol e preparar o plano B. Ah, beleza. Mais brinquedos que não funcionam. Não liga pro que ele diz, Roger. Faça a mágica acontecer. Mudar de forma. Droga! Me larga, planta idiota! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Vamos acabar logo com isso. Simplesmente incrível. Que tipo de erva daninha assassina você tem, Sra. Moynihan? Nenhuma. Soluções envenenadas só causam mais problemas. Não isso me causa efeito na aula? Então, o que devemos fazer? Pare, pense e ache a solução correta. Essas plantas são tropicais. Não sobrevivem no frio. Quer dizer que podemos detê-las usando o bom e velho CO2. As plantas normalmente sobrevivem ao dióxido de carbono, mas sob pressão este gás vira gelo seco. Não me diga que nesse momento você vai impedir que a senhora frágil corra perigo. Não. É agora que eu peço para a professora de ciências do Urona ficar e bolar um plano C, caso meu plano B não funcione. Eles estão contando comigo e eu estou contando com você. Não tá adiantando. Não fale com a boca cheia. Mas eu tô falando telepaticamente. Continua comendo. Agora eu que sou malvado? Acha que está com sorte, planta? Folhas de salada. Oh!
Ei, devolve aqui! Já chega, chega de bancar o bonzinho! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Exatamente o que eu queria. Mudem de forma e vão atrás das raízes. Melhor. E facilita para o trato digestivo. A química facilitando a vida. Incrível, Roger. Por mais que eu goste de vegetais, tem uma hora que não dá mais. Ai, Roger, eu nunca mais vou reclamar das suas invenções. Promessa. Não deu certo. O ambiente ainda é inapropriado demais. Paciência. Eu não posso liberar o elemento agressivo sem popular a área com herbívoros suficientes para consumi-lo. Agora acabou, né? Completamente. Hora de borrifar e resfriar. Parado! Não precisa agradecer, amiguinho. Roger, você é o cara. Eu? A Fiona que resfriou ele. É, mas não teríamos conseguido sem isso. E não teríamos nada sem você. Agora vocês entendem o significado de equilíbrio delicado da natureza. É fácil entornar o caldo e tornar uma área totalmente desabitável. O equilíbrio tem de ser mantido, seja num grande ecossistema ou num pequeno grupo. Por falar em pequeno, Caruso, por acaso o seu barbeiro elimina pulgas de Dino? Na verdade, se tivesse pulgas, eu seria a primeira a saber. Não tem nenhuma. É mesmo? Então por que toda essa coceira? A força tem uma influência poderosa em mentes fracas. O poder da sugestão. Eles só queriam te criar dificuldade. Procure não se deixar influenciar. Como diz o senhor podador de hábitos. Boa noite, senhora Moynihan. Tchau. Até mais. Vão com calma. Potencial de crescimento. Não acredito que o mutante enorme não passava de um porco espinho. Eu nem sabia que tinha porco espinho no estado do Maine. E aí? Me conta como é que foi. O disparador fica emperrando o lançador de rede, mas não esquenta, eu conserto. Eu falei pra você que era só um protótipo, mas pelo menos funcionou, não é?
Ah, claro. É como eu disse, eu dou um jeito. O degenerador entupia o tempo todo. Eu tive que usar o reserva aqui. E qual o problema com o seu? Oh, relaxa aí, capitão. O meu funcionou bem. Mas já que perguntou, não tem um jeito de tornar esse aqui, sei lá, um pouco mais estiloso? Como quiser. Como quiser! Como todos quiserem! Calma, Roger. Acabamos de voltar de uma missão. Eu participo das missões também, mas depois não fico aí parado assistindo as novelas. Do que você está falando? Eu não assisto novela nenhuma. Eu assisto, gente. Que foi? Alguns personagens são bons. Olá! Só preciso de um pouquinho de consideração. Ó, é o seguinte. Dá pra gente coisa que funcione que eu te trago um balão. Quem puxou o rabo pré-histórico dele? Ah, sei lá. A gente só fez algumas críticas construtivas. Conselho escolar pro garoto mais inteligente? Ah, foi coisa pequena. Finalmente, mais um passo no processo de devolver este mundo aos dinossauros. Apesar dos humanos e seus desmatamentos, achei um jeito de fornecer uma dieta adequada à minha espécie. Para começar, planta rastejante do período Triássico. Só falta achar o local certo para testes. Sem coração, maltrataram os meus bebezinhos. Foi isso. Eles deviam aprender a tratar melhor os protótipos delicados. Não é, Rump? Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos. Foi há 60 milhões de anos. Foi! Foi há 70 milhões de anos. Foi! Rump! Vai, Dino! Você também não. Aqui! Rump! Daqui! Solta isso! Daqui! Me ajudem! Me ajudem aqui! Eu aposto no cachorro. Ah, não sei não. Roger parecia bem decidido. Com o Rump ninguém pode. Ele tem aquela pegada, Dino. Era disso que eu tava falando. Obrigado, pessoal. É, eu me enganei. O Roger tem uma pegada melhor. Parece que aprendeu com o Rump, Roger. Ai, droga. Por que eu ligo pra isso? Afinal de contas, por quê? Aonde você vai? Jogar futebol americano com os amigos. Eu sempre quis experimentar. Posso ir também? Claro, por que não? Alguém viu Roger? Deve estar chorando em cima de uma placa de Petri. O sistema captou alguma coisa grande. Preciso que alguém verifique. Vai! Vou pegar! Chão 1, Roger 0. Bela pegada. As leituras indicam alguma coisa enorme, mas eu não tô vendo nada. O que acha daquilo? Sem chance. Esse carinha não pode causar esse tipo de leitura. Ah, beleza. É assim que você cuida do material, Roger. Pega essa! É minha! É minha! Ei! Mandaram bem, caras. Mais sorte na próxima. De quanto tempo vocês acham que o Roger vai precisar quando eu embrulhar ele nisso aqui? Eu não
entendo como esse pequeno sei lá o que pode causar uma leitura desse tipo. Por falar nisso, olha só o nosso amiguinho aí. Resfria! Ai! Ai! Tira ele de mim! Tira, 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 gente! Ai! Você gritou com muita coragem, hein? Ele já foi, né? Por favor, digam que já. Peraí, dinossauros não tem pulga, tem, pessoal? O pior é que tem, cara. Das grandes. E acho que são até carnívoras. E, pessoal, essas plantas já estavam aqui? Tenho que lavar o cabelo. Isso é muito nojento. Eu não quero saber de pulgas dino gigantes e carnívoras. Fugiu. E foi aí que nós achamos isto. Estava crescendo tão depressa, é incrível. Os planos de Veloci estão ficando mais perigosos. Cultivar plantas de 200 milhões de anos atrás só pode ter péssimas consequências. É muito legal poder ver o seu lado atlético e não só o seu lado de cobaia, Roger. Eu adoro fazer aparelhos novos, mas toda a diversão vai por água abaixo quando as pessoas começam a criticar. O Roger ainda não apareceu? Deve ter entrado pro programa de proteção a testemunhas depois de fornecer aparelhos ruins. Ele trabalha dia e noite para fornecer os aparelhos e a engenhosidade dele pode ser a nossa única chance de deter o Veloci. Tá, mas quem é que vai deter essas pulgas, Dino? Será que não está exagerando um pouquinho? Vai ver que confio em você porque sabem que podem contar com você. E por isso, tudo bem. Bom, nenhum sinal do Roger. Eu tô com um mau pressentimento que está crescendo mais rápido que essas plantas. Ah, tá preocupada com essas trepadeiras? Hã? Tá bom, eu acho que você pode ter razão! A pizza tava maravilhosa. Nossa! Ai, caramba! Temos que ajudá-la. A prefeitura não deveria cuidar dessas ervas daninhas. Prontinho, senhora. Obrigada, meus jovens. Hora de virar Dino! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Foi há 70 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Vai, Dino! Vai, Dino! Vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino, eu sou! Eu sou do Esquadrão Dino, eu sou! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Bem melhor! É isso aí! É assim que se trata a erva daninha! A minha primeira viagem pro buffet de saladas e o prato principal sou eu. Temos que ir pra cidade. Essas plantas podem estar em toda parte. Pra cima, pra cima. E vocês sabem o resto. Sei que não devíamos fazer isso em público, mas... Vai, Dino! Vai, Dino!
50 milhões de anos. Foi a 60 milhões de anos. Foi a 70 milhões de anos. Foi! Vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou. Foi a 50 milhões de anos. Foi a 60 milhões de anos. Foi. Vai, Dino! Ei, era pra virarmos Dino em público? É o que diz o garoto Pterodáctilo. Não adianta. Tem um plano B, Roger? Tenho. Voltar pro farol e preparar o plano B. Ah, beleza. Mais brinquedos que não funcionam. Não liga pro que ele diz, Roger. Faça a mágica acontecer. Mudar de forma. Droga! Me larga, planta idiota! Vai, Dino! Foi a 50 milhões de anos! Foi a 60 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Vamos acabar logo com isso. Simplesmente incrível. Que tipo de erva daninha assassina você tem, senhora Moynihan? Nenhuma. Soluções envenenadas só causam mais problemas. Não ensinei causa e efeito na aula? Então, o que devemos fazer? Pare, pense e ache a solução correta. Essas plantas são tropicais. Não sobrevivem no frio. Quer dizer que podemos detê-las usando o bom e velho CO2. As plantas normalmente sobrevivem ao dióxido de carbono, mas sob pressão este gás vira gelo seco. Não me diga que nesse momento você vai impedir que a senhora frágil corra perigo. Não. É agora que eu peço para a professora de ciências do Urona ficar e bolar um plano C, caso meu plano B não funcione. Eles estão contando comigo e eu estou contando com você. Não tá adiantando. Não fale com a boca cheia. Mas eu tô falando telepaticamente. Continua comendo. Por aqui! Ai, querido! Me siga, querido! Agora eu que sou malvado? Acha que está com sorte, planta? Tome isso, folhas de salada! Devolve aqui! Ah!
Já chega, chega de bancar o bonzinho. Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos. Foi! Foi há 60 milhões de anos. Foi! Exatamente o que eu queria. Mudem de forma e vão atrás das raízes. Melhor. E facilita para o trato digestivo. A química facilitando a vida. Incrível, Roger. Por mais que eu goste de vegetais, tem uma hora que não dá mais. Ai, Roger, eu nunca mais vou reclamar das suas invenções. Promessa. Não deu certo. O ambiente ainda é inapropriado demais. Paciência. Eu não posso liberar o elemento agressivo sem popular a área com herbívoros suficientes para consumi-lo. Agora acabou, né? Não completamente. Hora de borrifar e resfriar. Parado! Não precisa agradecer, amiguinho. Roger, você é o cara. Eu? A Fiona que resfriou ele. É, mas não teríamos conseguido sem isso. E não teríamos nada sem você. Agora vocês entendem o significado de equilíbrio delicado da natureza. É fácil entornar o caldo e tornar uma área totalmente desabitável. O equilíbrio tem de ser mantido, seja num grande ecossistema ou num pequeno grupo. Por falar em pequeno, Caruso, por acaso o seu barbeiro elimina pulgas de Dino? Na verdade, se tivesse pulgas, eu seria a primeira a saber. Não tem nenhuma. É mesmo? Então por que toda essa coceira? A força tem uma influência poderosa em mentes fracas. O poder da sugestão. Eles só queriam te criar dificuldade. Procure não se deixar influenciar. Como diz o senhor podador de hábitos. Boa noite, senhora Moynihan. Tchau. Até mais. Vão com calma. Rede Emaranhada. Experimento 64723A. Às 11 horas, estou ministrando a substância primordial lote 01723 no sistema de drenagem de Manchester, New Hampshire, a fim de avaliar a velocidade do fluxo e da dispersão. A substância está se movimentando mais rápido do que o previsto, mas sua viabilidade parece diminuir a uma taxa alarmante. Leva o caminhão para o sul e aí para o oeste, seguindo essas coordenadas. Depressa!
Caruso, o que o seu jeans de marca tá fazendo em cima da minha cadeira? Oh, qual é? Oh, Roger, não me assusta desse jeito. E tava fazendo o quê no meu computador? Você conhece as regras. Não usar meu equipamento sem permissão. Eu não tava no computador. Tava sim. Você mudou toda a configuração, deve ter entrado o vírus e vai levar um tempão pra eliminar. Por que estava olhando o mapa de Manchester, New Hampshire? Ah, isso? Bom, eu tava procurando mutantes Dino. Salvar o mundo. Segurança nacional, esse tipo de coisa. Não vejo nenhum sinal de... Oh! Um mini telefone celular. Não acredito que vou dizer isso, mas você estava certo, Caruso. Localizar elementos da substância primordial. E aposto o seu último tubo de gel para cabelo, que onde tem substância primordial, também vai ter dinos mutantes. Vamos usar esse negócio aqui. Um sugador de substâncias a seu serviço. Ele capta qualquer substância primordial extra que haja por aí. Você é um ótimo garoto. Cuti, cuti. Ah, que nojo! Vou pegar o carinha. Ele pode ter a substância. Cuidado! Galera, vamos fugir! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Muito bem, Esquadrão Dino! Vamos congelar esses bichos! Eles não podem escapar. Segundo os meus cálculos, eles se multiplicam a uma taxa exponencial. Vai, Dino! Vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou! Vai, Dino! Eu pego. Vai, Dino! Vai, Dino! Foi há 50 milhões de anos! Foi! Foi há 60 milhões de anos! Foi! Foi há 70 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Vai, Dino! Espera um pouco aí, ô pequeno. Criatura nojenta! Podem ir, carinhas. Vão brincar, fazer o que vocês querem fazer. É, vão embora, seus nojentinhos. Vamos varrer a área atrás de mais substância primordial ou mutantes, Dino. Avisem se virem alguma coisa. Vem cá, Caruso. Tinha que estar em algum outro lugar. Eu? Não, em lugar nenhum. Tô joinha. Nesse caso, faça a busca. Deixa eu ver. Se eu for por aqui e subir, devia ser virando a esquina. Sui!
Eu, Caruso? Verificou tudo naquele lado? Com certeza. Investigou aquela galeria escura ali atrás? Ah, mas é claro que sim. Acha que eu diria que verifiquei? Se fosse mentira, eu verifiquei. Ei, não fica nervoso, Caruso. Foi só uma pergunta. Ah, eu tenho que verificar mais um cano lá em cima. Eu volto já. Se ninguém deixou de ver nada, acho que tá tudo limpo. Belo trabalho, galera. Peraí, cadê o Caruso? Sei lá, o que eu sei é que ele tá meio estranho hoje. Ah, é o Caruso. Ele tá sempre estranho. Não, hoje o Caruso está ainda mais estranho do que costuma estar. É melhor acharmos ele. O que não vai ser problema, graças a mim aqui que colocou localizadores no relógio de cada um de vocês. É só procurar que a gente vai encontrar. Oi, Caruso. Tá fazendo o que aí? Nada. Quem? Eu? Nada. Então, o que você tá fazendo nessa fila? Que fila? Não tem fila nenhuma. A fila que está dando volta no quarteirão. Ah, esta fila. É, isso aí. Eu tô na fila. Bom, é pra doar sangue. Eu tô aqui pra doar sangue. É uma fila de doadores de sangue e eu vou doar sangue. Ei, má ideia, cara. Você tem DNA de Dino no seu organismo, lembra? Não pode doar sangue. Tá, bom, na verdade, eu não pretendia doar sangue. Eu estava, só esperando pra ver se eles iam servir bolacha e suco pras pessoas que estavam aqui aguardando na fila. Olha, turma, podem ir e me deixem aqui, porque com absoluta certeza eu asseguro a vocês que não tem nada nesse teatro que possa preocupar vocês. Caruso, vamos esclarecer isso. Você está num teatro, o último numa fila de umas 1000 pessoas. Segundo os meus cálculos e com margem de 5% devido a variáveis espaciais, o Caruso é o último de uma fila com 2.332 pessoas. Fiquem todos sabendo que este é o fim da fila. Ninguém mais pode participar do teste. Teste pra quê? Pro programa de TV Famosos. O show de talentos em que qualquer um pode se apresentar e ficar famoso? Exatamente. E aqui é o fim da fila. Caruso, você mentiu. Como pôde olhar pra nossa cara e mentir? Olha só, Caruso. Você sabe o que Sir Walter Scott disse? Que rede amalanhada começamos a tecer quando pela primeira vez enganamos outro ser. O que significa isso? Rede amaranhada? Rede como da internet? Ou é rede tipo teia de aranha? Significa que se você mente, você cria necessidade de mais e mais mentiras para cobrir a mentira original. Até se pega na sua própria rede de mentiras. E sempre termina muito mal para aquele que mente. Ah, mas não precisa se preocupar. Tá tudo sob controle. Tá bom. Pretende fazer o quê no palco? Eu, vou cantar. Experimento 64723A. Continuação. A substância primordial lote 01723 se dissipou completamente e acabou em nada. Que ridículo. Radares por satélite estão indicando um sinal de substância estranha no local inicial. Estou captando um possível sinal de mutante. Vamos voltar, agora! Não sei, não. Só sei que nunca te ouvi cantando. Nunca. Ah, até que enfim, o fim da fila. Um momento. Não admitimos animais. Tudo bem. Ele tá com a gente. E já tomou todas as vacinas. Eu lamento. Me refiro ao cão. Não fazemos truques de animais. Olha, se não passar pelo teste para o show Famosos, vocês não vão poder entrar. Não me esperem, turma. A próxima vez que me virem vai ser na TV diante de uma multidão de fãs adoráveis. Uou, nós temos dois avisos. Parece que perdemos um Dino Mutante. Ele está por aí.
E dois, ele está se aproximando! Victor Veloso! Fiona, vamos cair fora daqui! Ai, Fiona, ele não pode ver a gente! Tá crítico, tá crítico! Não solta o cinto de segurança, Buzz. Vou pisar fundo. Temos que tirar o Caruso de lá. Galera, o Veloce parou bem no local. Onde existe vontade e um satélite que tira fotos e fornece a planta de um teatro, existe um jeito. Pra entrar rápido, se você faz parte do Esquadrão Dino, é por cima. Buzz, se quiser fazer as honras... Vai, Dino! Vai, Dino! Foi a 50 milhões de anos! Foi! Foi a 60 milhões de anos! Foi! Foi a 70 milhões de anos! Foi! Vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino, eu sou! Vai, Dino! De apresentação? Eu já vi isso mil vezes hoje. É uma chatice. Vai embora desse palco. Saia agora. A minha apresentação com certeza vai ser inédita. Um jovem elegante que vira dinossauro. O homem dinossauro. Homem dinossauro elegante. Vai se espalhar rapidamente. Todos vão me conhecer. Hora da fama. Homem Dino. Homem Dino. Próximo. Olha aqui, meu rapaz. Nas últimas horas, passaram por mim 2.331 participantes com potencial, cada um com menos talento que o anterior. Então é bom você fazer tremer as minhas notórias meias. Hã? Oh, não. Mais um não. Ai. Ah, saquei suas meias. Bom, é melhor você firmá-las, porque isso é uma coisa que você nunca viu antes. Lá vai! Fama, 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 fama! Caruso, você sabe o que o Sir Walter Scott disse? Que rede emaranhada começamos a tecer quando pela primeira vez enganamos outro ser. Olha só! Uma teia de aranha. Uma rede. Isso é tudo? Terminou? Sim. Quer dizer, não. Olha, dona Simone, eu não posso. É claro, porque você... É, eu entendo. Está me perdendo pro seu show. Isso deve doer. Eu sei que é uma lástima, mas não está exagerando um pouco? Hã? A danada tá ficando grande. Isso deve ajudar. Baratos não enxergam na luz vermelha. Valeu, Max. Hora de virar Dino! Vai, Dino! Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou do Esquadrão Dino. Eu sou. Foi há 60 milhões de anos. Foi! Vai, Dino! Forcem ela pra lá. Tem uma enorme teia de aranha. Podemos prendê-la nela. Ela ficou grudada, o que não é surpresa. A teia de aranha tem uma força de tensão comparável a um aço. Legal, um aracnidossauro. Posso ficar com ele? Que nada, Buzz. Não pode ficar com a aranha mutante.
Não acredito. São aqueles dinossauros perfeitos. Eles estão aqui. Coisinhas mais lindas. Eu te ajudo. Vou ter que soltar vocês. Eu queria que fossem minhas mascotes, mas eu acho que a minha mãe não vai gostar muito da ideia. Me diga que filmou tudo. Mas é claro, a câmera ficou funcionando o tempo todo. Não tem nada aí? Como foi isso? Eu deixei um presentinho pra eles do lado da câmera, um ímã de estimação. Como um gênio como eu bem sabe, toda filmagem é um registro magnético. E o meu ímã alterou toda a sequência magnética que forma a imagem, agora estática. Bom, eu não consegui entender nada do que aconteceu. Quem sabe eu posso ajudar vocês. Sou médico e lamento muito em dizer que tudo que eu vi foi uma cortina caindo. Devia estar solta. Não existem coisas como monstros ou baratas gigantes. Imagino que com as luzes e a escuridão e um dia longo, o que vocês viram foi pura imaginação. Um tipo raro de hipnose em grupo induzida pelo cansaço. Eu sinto muito. Bem, era mesmo para eu reduzir o consumo de café. É... Provavelmente tem a ver com isso. Por que não consigo localizar aqueles dinossauros? Eles não aparecem nos meus radares, mas eles são tão perfeitos. Eu tenho que encontrá-los. Tenho, estejam onde estiverem. Aí, gente, posso falar? Eu não tive a chance de cantar. Oh, lamento, Caruso, mas sabe, eu acho uma boa, porque... Olha, eu sei que é bobagem, mas desconfiamos que você procurou o programa porque você queria virar Dino e se tornar famoso. Então, pois é, era exatamente o que eu ia fazer. Viu, jogador? Eu não disse? Paga! Apostamos a sobremesa que você ia virar Dino na TV pra ficar famoso. O Max aqui achava que não, otário. Mas eu pensei melhor. Eu mudei de ideia no último minuto. Eu não podia levar aquilo adiante. Eu vi uma rede emaranhada e me fez pensar no que eu tava fazendo. Aí eu desisti. Eu sinto muito por mentir pra vocês. Mas eu tô pensando que talvez ainda possa ser famoso. Eu podia aprender a cantar e ser famoso. Engraçado, porque foi exatamente o que a professora disse quando ligamos pra ela e contamos toda a história. Tô cantando há horas. Não tem um jeito mais fácil de ficar famoso? Se você quer cantar, tem que cantar. É simples desse jeito. Mi, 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 mi. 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 Acho que vou ligar pros pais do Caruso e dizer que ele vai se atrasar pro jantar. Cara, cantando assim, ele vai se atrasar pra muitos jantares.